Você faz esse tempo esperando. Cala a boca. Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Fê. E aqui quem fala é o Tan. Tá, sejam muito bem-vindos ao nosso canal Palácio Games. Para, nossa, nem dá pra ver ela aí. Enfim, gente, hoje a gente vai reagir a top 10 mensagens do Homem-Aranha, do canal Rick Efeitos Sonoros. Se vocês gostarem, deixa o like, se inscrevam e vão lá no canal do cara, porque deve ter sido muito difícil pra fazer. E bora lá. Puta que merda, por que fizeram isso com o cara? Esse é qual Homem-Aranha? Não sei. Eu nunca assisti o Homem-Aranha que ele fosse preso. Não é aquele lá? É quem disse que isso é problema meu? Não lembro o nome dele. Não, acho que é o Espetacular Homem-Aranha, porque eu não lembro dos filmes dele direito. Ah, esse aí é o... aquele antigo. Não, não é o antigo. É o Tobey. É. Nossa, se fudeu. Nossa, eu não lembro dessa cena. Não sei, mas o cara é brabo, ó. Ele nem viu onde é que ele atira. Ah, brabo. Olha. Essa música é espetacular. Conseguiria essa foto? Nunca Essa pensei música que é ele faria espetacular. isso. Aí é que está. Você julgou errado. Engraçado você dizer isso, porque eu estava olhando algumas fotos antigas e elas são quase iguais. Tá legal. Tenho que voltar ao trabalho. Você não presta, Brock. Como é? Sua foto é fajuta. Parker, você é um cara muito certinho. Quando é que você vai me deixar em paz? Eu não lembro o que aconteceu nesse... Tá querendo Esse aí é o mais, do quem hein? disse que é problema. Vai, igreja. Sim, eu tô ligado. Acho que foi no filme que ele começou a ficar bem louco lá. Aham, por causa do... Do Venom, né? Ah, é, pai? Já pegou aquele tal aranha? Não, nós não Eu achei que era o Chris, cara. Ele é um Sabe, amador. todo mundo leu o Está Chris? agredindo Do Greg. civis no meio da noite. Ah, por isso que ele não tava olhando. O cara não sabia que era ele. Com ele e o ladrão de carros. Acho que muitas pessoas diriam que ele tava... Esse filme final é muito Fazendo triste, se eu não me engano. Eu vi, quisesse um ladrão de carro ela caiu, né? Já estaria fora das coisas. E por que ele não tava? Some. Ai, meu Deus. Come quietinho, fica melhor. Esse é Nossa, muito bravo. cara. Mas entre os Homens-Aranha, eu acho que ele é o filme também, não é, né? Aham. Da roça. Já tá bastante, por favor, obrigado. Mas esse é meu Homem-Aranha favorito. Como vai a tia? Também acho. Bem, ela tá Sério. bem. Oye, la tía de una italiana que está buenísima. Así. Como é que Ah, essa parte é muito boa. essa parte é muito boa. Some, bom. Caraca. Meu sonho era aprender a falar o idioma dos haitianos, que às vezes passa do meu lado, fala uns negócios aí dando risada. você não quer falar com ele? Porque eu tenho medo. Deve estar falando de você. Porra. Nossa, cara, fizeram um funk até com parte. Essa coisa tá saindo do seu corpo? Isso explicaria a razão, rigidez e flexibilidade. É, eu tenho que admitir, é incrível. Eu não sei se você já esteve numa luta antes, mas geralmente não se Essa fala, parte não. também é boa. Beleza, foi mal então. Que era melhor que ele tava conversando, ele devia ter ficado falando. Essa parte também foi muito boa. Vai me matar como matou o meu pai? Cansei de tentar te convencer. Tirou ele de mim. Ai, esse cara choraminga demais, chora. Demais. Ele te desprezava. Você era uma vergonha pra ele. Nossa, o cara perdeu. Quem tem dó é violão. Olha o Duende Júnior. Vai chorar. Gravaram uma cena no meu pai. Essa parte é muito massa. Nossa, você é doido. verdade, cara. Ele nem... Aham. Nossa, ele nem ficou com remorso, né, cara? Mas é incrível demais, o cara joga pensando, tome, voltou na cara dele, tome. Qual a parte que a gente viu lá? Ah, não, eu assisti essa parte esses dias. Manda a bola, Parker. Vem tirar de mim. E essa parte é muito boa também.
Esse cara é de otário, né? Esse mancado. Tirou. Olha você dançando. Que sacanagem. Estava escrito ali, eu não vi. Não vi alguma coisa regrar essa casa. Ah, Eu acho nossa, que sacanagem. Você viu? Não vi. Ele falou, eu não assisti o filme do Falcão. Ah, é? Não tem nenhum. Que mancada. Tinha tirado? Nossa. Deixa eu ir embora. Isso não, olha aqui, ó. É uma faca de verdade. É uma faca de verdade. Vai te ligar. Deixa eu ir embora. Você viu? Voltou pra... Ah, foi fácil. Essa foi ótima. Ai, que droga é essa? Sei, acho que eu mesmo desenvolvi isso aqui. Você não sabe isso agora. Qual é? Deixa eu ir embora. Peraí, um segundo. Peraí. Para com isso. Mas eu acho que só furaram isso, sabe? Tipo, a teia deveria ser dentro, sabe? Que é o Homem-Aranha. Então... Não, da faca, na faca de verdade. Ah, é por isso que eu gosto tanto do Homem-Aranha, ele é muito zoeiro. Você vai ser o próximo Homem de Ferro. Não tenho tempo, eu tô muito ocupado fazendo o trabalho de vocês. Ah, essa parte foi... Sacanagem. No cara do outro. Oh, já acabou? Não, que ué? O cara fez um top 10 de bolacha recheada, cara. Não creio nisso. Bom, é bom pra gente saber qual é boa, né? É verdade, a gente já compra. Uhum. Não, a Bono é boa, mas a Bono boa é aquela que eu comprei aquele dia lá de leite condensado. Ah, tô ligada, boa pra caramba. Aquela é boa. Goiabinha, nossa, é demais, mas vai mal. Tá, o Tuco também, o Tuco é muito boa. Grande alongado. Esse é melhor. É. Minha bolacha favorita. Negresco também é bom. Nossa, Negresco negresco dá pra comer um monte. Nunca comi esse. Eu também nunca nem vi. Todo detalhado. Essa aí eu não lembro de ter comido. Aham. Tem traquinas verdes? Tinha, hoje em dia não tem mais. Pelo menos eu nunca vi. Eu? Bolacha tortinha. Tortinha é bom. Ah, é verdade. Comer Tem que comer o meio primeiro. Quem não? A mais saborosa. Aí, eu falei, a negresca é demais, cara. Incrível. Isso é baseado em quê? Em pesquisas? Não sei. Música. Meu Deus. Ah, acabou. Vou parar por aqui. Cara, como sempre, né, vocês sabem que... Não sei se vocês sabem, mas eu vou contar de novo. Meu Homem-Aranha favorito é o Tom, né, que eu amo ele. Por ele ser mais, tipo, adolescente, ser mais zoeiro, assim. Eu gosto mais, sabe? Também o filme é um pouco mais atual, então eu gosto mais. Qual que é o seu Homem-Aranha O favorito? meu também é o Tom, porque aqueles outros lá que são os mais... digamos assim, os que vieram antes dele, eu não cheguei a assistir. Sério? Não, eu assisti, mas eu não cheguei a assistir com atenção. Mentiroso. Não, é sério. Teve aquele lá daquela mulherzinha lá que morre lá. Como é que é o nome dela? Esqueci o nome dela, que fez a Cruella. Então, eu sempre confundo aquele lá com o filme que no final ele fala que não costuma... Como é que é o nome? Cumprir com as promessas dele. É um depois, um antes. Eu não lembro dessa parte. Mas eu também gosto muito do Tobey, porque, nossa, ele é um Homem-Aranha incrível, cara. O filme dele também é muito engraçado. E o Homem-Aranha que eu menos gosto é aquele que tem a Mary Jane, que eu não sei o nome dele, eu sempre esqueço o nome dele. Que é não sei, ele é muito estranho, mas eu gosto muito do filme, tipo, é muito massa mesmo. Foi, eu acho que o primeiro Homem-Aranha, se eu não me engano. Não sei direito, mas é muito bom mesmo, muito legal.
Mas eu gosto mais do Tom, porque ele foi capaz de entrar pros Vingadores, muito massa mesmo, é mais atual e eu gosto muito. A parte só que eu não gosto é meio do romance, não ficou aquela coisa, mas eu gosto bastante também da parte do romance. Homem-Aranha como o Pica-Pau. Tem aquele que todo mundo gosta. É um pouquinho antigo. Tem aquele que a maioria das pessoas que eu conheço gosta. E tem aquele mais maluco lá que ninguém gosta, cara. Eu não conheço ninguém que gosta daquele Pica-Pau. Aquele abilolado. Cara, é isso, verdade. Eu achei que, tipo, nada a ver Homem-Aranha com Pica-Pau, mas vocês entenderam a referência, né? É. Mas é isso aí. Você quer falar mais alguma coisa? Não quero falar mais nada. Então é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam e vão lá no canal do cara, porque ficou massa mesmo. E muito obrigada pela recomendação de bolachas. Eu vou seguir, entendeu? Muito massa mesmo. Valeu mesmo por gastar seu tempo fazendo isso. Muito obrigada. E é isso, gente. Até a próxima.